Essa é a bateria. Quando pega o vento traseiro. Batman também. É a bate para chamar o Batman isso aqui. Até que voa bem. Tem asa delta lá já, hein? Tá no carro. Ó o morcegão. É isso aí.
Bate Maritaca Aeromole. Aí, bate. Brincando de bate pipa, bate pipa. Pesca isso daí. A carretilha. Caramba, o vento tá forte, hein? Essa é pra pipa, hein? Esse rádio aí, qual foi a frequência, seu Douglas? Essa é a frequência única. Essa não interfere em nada. Hoje é dia de muitos testes, até a pipa. O morcegão voou. Olha a cara dele, que brabo. Tá bravo. Beleza, gostaram do meu filhote aqui, ó, beleza aí. Vamos embora, vamos ver se a bateria carregou. Thank you.
aqui, que já caiu o mundo de vez aí. Vamos ver o que vai dar de novo, se ele não vai. Senão vou ter que reformar esse avião ou aposentar. Vamos, mais um voo, mais um voo. Caiu ali no mato, agora vamos ver de novo. Vai, com a bateria boa ele vai, ó. Voa bem, né, Dan? E, voa. É que é bem estável. A bateria aqui tá fraca mesmo. Né? E eu tenho que refazer essa parede de fogo, porque eu não sei se tá vibrando muito. Eu não vou virar para lá, não. Apagou. Acho que soltou o elástico. Soltou. Não, não foi elástico, soltou o cabo. Tá ótimo. Mas voou bem. Pouso de emergência. É, algum soltou. E o ESC cortou. Pode fechar o vídeo? Pode.